Kalo na janati tava jananam. Kalo na janati tava samapanam. Drushto maya tava mahakara yogeshwara kala kala yogeshwara kala kala. Todos vocês que estão conosco agora, por favor, cantem isso depois de mim. Yoga, yoga, yogeshwaraya. Bhuta bhuta bhuteshwaraya. Bhuta bhuteshwaraya. Kale kale kaleshwaraya. Kale kale kaleshwaraya. Shiva shiva sarve. Shambho, Shambho, Mahadevaya. Shambho, Shambho, Mahadevaya. Yoga, yoga, yoga. Bhuta bhuta bhuteshwaraya. Bhuta bhuta bhuteshwaraya. Kale kale kaleshwaraya. Shiva shiva sarveshwaraya. Shiva shiva sarveshwaraya. Shambho shambho maha. Yoga, yoga, yogeshwaraya. Bhuta bhuta bhuteshwaraya. Kale kale kaleshwaraya. Kale kale kaleshwaraya. Shiva shiva sarveshwaraya. Shiva shiva sarveshwaraya. Shambho Shambho Maha.
Yoga Yoga Yogeshwaraya. Bhuta Bhuta Bhuteshwaraya. Kala Kala Kaleshwaraya. Shiva Shiva Sarveshwaraya. Shiva Shiva Sarveshwaraya. Shambho Shambho Maha. Shiva Shiva Sarveshwaraya. Shiva Shiva Sarveshwaraya. Shambho Shambho Maha. Apenas sente-se com o rosto inclinado para cima, o rosto levemente inclinado para cima, olhos fechados, mantenha um foco suave entre as sobrancelhas.
Por favor, abram seus olhos. Se eu soubesse que um vírus poderia se tornar uma fonte de tanto bom senso e consciência, eu os teria dado um há muito tempo. Por que eu estou perdendo meu tempo tentando lhes ensinar tantas práticas para lhes tornar consciente, lhes tornar sensível? Quantas coisas? Ah, eu não sabia que um vírus poderia fazer isso. Bem, isso não é motivo de riso, mas se você perder o riso, o vírus não desaparecerá. Se você ficar sério demais, você estará morto antes de morrer. Então, é em tempos como este, quando pensamos que estamos em uma crise, ou quando prevemos uma crise, ou existe uma possibilidade de crise. Isso ainda não aconteceu neste país, pode acontecer a qualquer momento. Infelizmente, em alguns países já os atingiu. É nestes tempos que o tipo de ser humano que você é importa. Importa a todo momento. Mas, em tempos normais, todo tipo de falha escapará. Eles podem fingir. É quando a crise atinge você que o tipo de ser humano que você é se torna a coisa mais valiosa. Então, nesse momento, esse vírus, bem, acho que todos vocês já leram o suficiente, ouviram o suficiente sobre isso. Eu não entrarei nos detalhes e na natureza do que é. Mas o aspecto mais significativo disso para nós é: isso não está sendo transportado por um mosquito, ratos ou alguma outra criatura. É transportado por nós. Nós somos os vetores. Bem, esse é o problema. Isso também é uma grande vantagem. Porque nós somos seres humanos. No momento, nós temos que decidir: somos seres humanos ou somos criaturas humanas? Se somos seres humanos, devemos saber como ser. Se sabemos como ser, seguindo as simples regras de não passar para a próxima pessoa e a próxima pessoa, isso é muito possível. Se vocês são criaturas humanas, de alguma maneira vocês irão se amontoar uns nos outros e farão disso um processo universal. Talvez vocês sejam o agente do vírus. Vocês são. Não estou brincando. Vocês são os agentes que o carregam. Nesse momento em que nos sentamos aqui, e muitos de vocês, onde quer que estejam, muitos de nós agora talvez sejamos portadores assintomáticos do vírus. Em muitos de nós, pode nunca apresentar nenhum sintoma. Em alguns de nós, pode apresentar sintomas leves. Em alguns de nós, pode mostrar sintomas graves. Alguns de nós podem partir. Mas, na maioria de nós, pode não mostrar nenhum sintoma e apenas passar por nós. Mas podemos estar passando a alguém cuja vida está em risco, alguém que é muito mais vulnerável do que nós. Então, por isso, que essa é a hora de provar que tipo de ser humano você é. Antes de tudo, você é um humano. Você está apto para ser chamado de ser? Ou é apenas uma criatura? Uma criatura de compulsões, ou você é um ser consciente? Se você é um ser, a coisa mais fundamental é que você saiba como ser. Se você sabe como ser, então a interação social é apenas por escolha.
Se não for necessário, você pode ficar sozinho consigo mesmo, e este é um ótimo momento. Ao não fazer nada, você pode se sentir extremamente satisfeito por ter feito algo maravilhoso pelo mundo. Como é isso? Nunca antes você teve essa oportunidade. Eu tenho falado para você por muitos e muitos anos como não fazer nada. Eu tive que inventar vários dispositivos, ensinamentos, métodos para fazer você se sentar por alguns minutos fazendo nada. Mas agora você tem isso, que ao fazer nada, você está prestando um grande serviço ao mundo. Servindo a nação, servindo o povo, servindo a humanidade, apenas fazendo nada. Você não terá outra oportunidade como essa. Você deve fazer uso completo disso. Não, não as pessoas no centro de yoga. Eu tenho um trabalho para vocês fazerem. Porque nessas 25 a 27 aldeias que estão ao nosso redor, existe quase 250 mil de pessoas. Essas pessoas podem não saber como se gerenciar caso isso entre. Ainda não entrou na área rural da Índia, então essa é a hora de sairmos e educá-los sobre isso. Caso isso entre na área rural da Índia, como administrá-lo? Definitivamente, no sul da Índia, não entrou nas populações rurais, mas nos próximos 3 a 7 dias, queremos garantir que todos nas aldeias estejam conscientes de como devem lidar com isso, como eles devem manter o distanciamento social e a distância pessoal entre as pessoas que vivem em locais tão próximos, na verdade. Então, vamos sair e fazer algum trabalho. Oh, vírus, vírus, vírus. Como eu posso fazer alguma coisa? Vamos construir um muro ao redor do centro de yoga e morar aqui? Não, não. Não é esse tipo de pessoa que somos. Olá? Esse não é o tipo de pessoa que somos. Se for necessário, sairemos e faremos o que for necessário fazer. Está amplamente estabelecido no mundo que, em grande parte, não em absoluto, mas em grande parte, são as pessoas com mais de 60 anos de idade que são amplamente vulneráveis, aqueles que usam qualquer tipo de imunossupressor por causa de condições médicas, aqueles que estão usando anticoagulantes, aqueles que passaram por qualquer tipo de transplante de órgão. Essa é a população mais vulnerável, e os bebês com menos de 1 ano de idade. É a nossa função garantir que essa população esteja bem protegida entre nós. Quero que você assuma esse compromisso que garantiremos que nos próximos 12 meses, porque estamos pensando em um período de 12 meses em que esse vírus possa representar seu drama. Nesses 12 meses, ninguém nas nossas famílias, ninguém no centro de yoga, pessoas que estão ao nosso redor nessa faixa etária ou condições vulneráveis, não haverá uma única fatalidade. Precisamos assumir esse compromisso e garantir que isso aconteça. Então, nesta noite, vamos fazer uma reunião sobre o que devemos fazer e como devemos cuidar, quais são as providências ou procedimentos que precisamos fazer para garantir que essa população esteja segura. Aqueles que estão no grupo de pessoas mais jovens, aqueles que falsamente afirmam que são jovens, nós seguiremos sua indicação, porque isso é uma autodeclaração, sabe? É uma autorrestrição, restrição janata. Então, se você tem 60 anos, mas você disse, tenho 30 anos, seguiremos sua palavra. Agora, faremos alguns arranjamentos e rearranjos para garantir que a população vulnerável esteja bem protegida. Isso é mais importante. As pessoas mais jovens passarão por alguns sintomas menores, ou talvez por sintomas um pouco mais graves, mas podem se recuperar facilmente com atenção médica imediata. Quando eu digo assistência médica imediata, geralmente, se você está infectado com o vírus, os primeiros 3-4 dias, geralmente não há nada. Quarto, quinto dia, você pode começar a ter uma temperatura amena. Essa temperatura amena não deve ser ignorada agora.
E no sexto, sétimo dia, você pode começar a tossir levemente. Bem, no nono, décimo dia, você pode estar manifestando pneumonia nos pulmões ou miomas piores. Mas, quando você tiver febre leve, se perceber isso, imediatamente você vai ao tratamento. Se você estiver na faixa etária de 1 a 60, com muita facilidade, 99% do tempo você se recupera. 99% do tempo. Com todo o sadhana e uma certa quantidade de cuidados que temos em nossas vidas, em termos de como comemos, de como vivemos, definitivamente nosso sistema imunológico é melhor do que a maioria das pessoas que vivem nas cidades. Portanto, devemos ser capazes de passar por isso sem esforço. Mas você precisa entender que não há escolha quanto a quem o vírus chegará e a quem não chegará. Em 12 a 18 meses, literalmente, todos no planeta irão pegar. A questão é apenas, permitiremos que se torne uma grande calamidade ou apenas passaremos como uma gripe simples? Isso depende de várias coisas que fazemos. Daremos recomendações nos próximos dias a exatamente o que você deve fazer no dia a dia. Mesmo se pegarmos o vírus, como vamos enfrentá-los? Mas o segmento vulnerável da população nós devemos proteger. Essa é a coisa mais importante a se fazer agora. Então, estaremos caminhando nessa direção. Não há necessidade de entrar em pânico. O que é necessário é precaução, não pânico. Acima de tudo, existem dados substanciais para mostrar que, se uma pessoa é exuberante, alegre e maravilhosa, seu sistema imunológico está sempre funcionando com um nível de proteção melhor do que aqueles que estão deprimidos e preocupados com alguma coisa. Eu estava querendo colocar um rosto deprimido, mas meu rosto não está cooperando. Acho que vou conseguir na próxima semana. Porque você deveria ficar muito sério. Se a situação é séria, a situação é séria. Vamos entender isso. A situação é séria. Você não precisa se tornar sério. É isso que é importante. Eu não estou sério. Significa que eu vou ser frívolo? Não. Eu apenas vou ser alegre, responsável, sensível, e é isso que você vai ser. Olá? Um ser humano alegre, sensível e responsável pode lidar com situações muito melhores do que aqueles que estão sérios demais sobre tudo. Especialmente se você está em pânico, você está paralisado. O pânico é paralisia. Você fica paralisado e acha que vai lidar melhor com isso? Isso não existe. É muito importante que todas as suas faculdades estejam no lugar, seu corpo, seu cérebro funcionem e respondam ao que é necessário da maneira que precisa. Isso é o mais importante. Então, criaremos uma certa situação no centro de yoga para mantê-lo ativo. E eu sei que muitas pessoas ficarão preocupadas com isso, mas uma triagem adequada, também convidaremos outros meditadores voluntários que venham morar aqui por 15 dias ou um mês, para que eles também passem por esse período no lugar mais seguro possível. Vamos garantir que este seja um dos lugares mais seguros para alguém ficar? Então, aqueles que agora estão do lado de fora pensando em vir aqui imediatamente amanhã de manhã, nós o colocaremos em um certo período de quarentena. Mas também tornaremos a quarentena um pouco divertida. Quarentena não significa se sentar deprimido em uma cama de hospital. Quarentena significa, simplesmente, garantir que você não carregue o vírus e entregue a outra pessoa. Se chegou até você, vamos lidar com isso neste corpo. Não vamos dar mais um e mais um. Isso é tudo. E é realmente maravilhoso que no país, eu sei que o primeiro-ministro fez um apelo apenas 2 dias atrás. Eu acho que a maneira que a nação respondeu é espetacular. Nem uma única pessoa na rua em todo o país. Isso é realmente maravilhoso. Se houver esse tanto de consciência e responsabilidade, in
em todas as nações, se houvesse tanto de responsabilidade e consciência, se o povo responder desta maneira em todos os países, nós vamos lidar com o vírus. Não será um grande problema. Mas se eles não seguirem isso, então isso não é uma piada. Se a curva se tornar muito íngreme, se o pico subir assim, então o tipo de calamidade que ocorrerá, alguns cientistas e médicos estão dizendo que poderia exterminar 10% da população. Nós não queremos que isso aconteça. Por isso, é muito, muito importante que cada um de nós se comporte de maneira responsável. Se entrarmos em contato com alguém que parece estar doente, ele pode não estar doente. Ei, você está bem? Eles parecem estar doentes. Se algo assim acontece, imediatamente você vai à clínica e você mesmo se examina. Esse tipo de protocolo, nós temos que administrar isso. Quero que você entenda que este é um longo caminho. Não termina em 3 dias, nem 7, nem 15 dias. Estamos tentando fazer 15 dias para interromper o ciclo e nivelar a propagação. Mas não estará acabado. A maioria dos cientistas diz que durará entre 12 a 18 meses até que o nosso corpo aprenda a lidar com o vírus. Primeiro de tudo, o vírus não quer matar você. Eu quero que você entenda, é você quem morre. Porque o vírus, para o vírus, você é o habitat. Você é a casa deles, eles gostam de morar aqui. E é claro que eles gostariam de se mudar para outras casas, expandir seu território. Mas eles não querem que você morra, porque se você morrer, um corpo se foi. Portanto, eles não têm intenção de matar. É apenas que, se seu corpo não tiver anticorpos necessários para combater, se você não tiver o sistema imunológico para enfrentá-los, então, infelizmente, você morrerá. Então, por causa disso, bem, a fatalidade é que o que nos preocupa agora, se fosse apenas um gripe, nós não nos importaríamos. Mas a fatalidade que tem acontecido em todo o mundo, afetando quase 9 mil pessoas no momento, eu acho. As pessoas estão esperando que isso possa chegar aos milhões em todo o mundo. Bem, as sociedades humanas, se elas se comportarem de maneira verdadeiramente responsável, mantendo distância individual, distância social, mas estamos dando uma festa em nosso quarto ou em nossa casa, não é isso. A distância individual deve estar lá. Eu quero que todos vocês mantenham isso no centro de yoga. Não importa qual seja o trabalho que tenhamos, muitos padrões que já são padrões existentes, nós queremos mudar, queremos espalhar as pessoas o máximo possível. O importante aqui é manter a distância física das pessoas, especialmente aquelas pessoas com mais de 60 anos de idade. Isso inclui a mim. Quando que eu tive um privilégio como esse? Então, há muitas coisas que podemos fazer. Uma coisa é fortalecer nosso sistema, fortalecer nosso sadhana, fortalecer nosso processo espiritual. E há muitas coisas no centro de yoga às quais não fomos capazes de dar atenção, simplesmente porque estivemos sempre muito ativos. 7 dias na semana, nos últimos 15 a 20 anos. Nem um único dia para parar e dar atenção a algo a mais. Então, acho que essa é a hora de dar atenção a muitas coisas que precisam de atenção, mas não temos conseguido prestar atenção. Então, vamos usar esse tempo e sair disso como seres humanos melhores. Isso é muito importante. E muitas, muitas práticas simples que sempre dissemos a vocês. Nós falamos assim, mas você foi assim. Olá. Todas as pessoas que estão me assistindo nos Estados Unidos, aqueles que muitas vezes me perguntam, Sadhguru, onde está meu abraço? Eu olhei nos meus bolsos, não estava lá. Isso é bom. Não apenas por causa do vírus. Isso é muito bom. Isso é muito bom, porque o contato físico desnecessário não é bom para um buscador espiritual.
porque ele cria uma certa escravidão, uma escravidão física, que torna desnecessariamente pequenas coisas difíceis. Pequenas coisas que você poderia atravessar facilmente. Uma porta se torna uma barreira na sua experiência. Uma porta que você poderia atravessar facilmente se torna como um grande muro que você não pode atravessar. Por isso, distribuiremos o protocolo e também começaremos por todos vocês que estão aqui e aqueles que vocês, onde quer que estejam, se derem seus nomes e se registrarem nas próximas 24 horas para o sadhana, faremos sadhana guiado para você em qualquer fuso horário que esteja, de acordo com a hora certa, faremos um processo guiado de sadhana para você, para que você saiba como conduzir o dia por você mesmo. E tanto quanto possível, ao menos que seja absolutamente necessário, vamos nos manter fora da atividade normal e interromper o ciclo do vírus. Ele não existe para sempre no seu sistema. Ele é neutralizado se você não espalhar para outras pessoas. Isso é o que precisamos fazer. Acho que temos um pouco de tempo. Acho que podemos abrir para perguntas. Os pássaros têm que esperar. Porque isso não é uma gripe aviária. Essa é uma questão nossa, ok? Namaskaram, Sadhguru. Então, existem muitas perguntas que surgiram nas mídias sociais. Então, a primeira pergunta é do Kunal. Namaskaram, Sadhguru. Esta é uma situação sem precedentes. E todo mundo está sem a menor ideia neste momento. Não apenas no país, mas em todo o mundo. Você acha que o fim do mundo está próximo? Isso aconteceu. Dois sacerdotes Quaker estavam de pé com uma placa. O fim está próximo. Então, um motorista, um homem dirigindo um carro, veio, viu a placa, colocou a cabeça para fora do carro e disse: "Seu religioso maluco." E, sabe, todas aquelas outras coisas que ele disse. E depois de alguns segundos, eles ouviram pneus gritando e um barulho de batida. Então, um deles disse, um dos sacerdotes disse, acho que deveríamos ter apenas escrito, a ponte caiu. Então, estávamos apenas dizendo, comportem-se de forma responsável, isso passará. Mas você quer dizer, o fim está próximo? Não, não, o fim não está próximo. A população do mundo não será exterminada. Mas, quando isso estiver terminado, como uma geração de pessoas, teremos a satisfação, nós enfrentamos bem essa crise, ou teremos a vergonha e abaixaremos a cabeça, pois fizemos coisas irresponsáveis que custaram muitas vidas preciosas? Esta única coisa estará definitivamente disponível para você. Seja isso ou aquilo, é meu desejo e minha bênção que possamos manter nossas cabeças erguidas depois de 12 meses. Vamos fazer isso acontecer. Mais 2 minutos. A próxima pergunta é de Supraja. Namaskaram, Sadhguru. Meu pai é médico e tem 68 anos. Entendo que ele precisa cumprir suas obrigações, mas, como filha, também fico muito assustada pela sua saúde. Por favor, me guie em como superar esse medo. Nesse momento, ser médico é mais importante do que ser uma filha. Então, deixe os médicos, os deveres dos médicos têm prioridade sobre as preocupações de filha. Aprecio e valorizo a preocupação que você tem,
Mas é muito importante que todos se levantem para fazer o que são capazes de fazer. Não é que todo profissional médico seja infectado ou será prejudicado por isso. É preciso tomar cuidado suficiente. Cuidado não é apenas do profissional, mas também dos pacientes e outros que vêm. Como eles se comportam e como fazem as coisas. Apenas com medo de que eu posso ter uma infecção, você quer se agarrar ao seu médico? Essa não é a forma de agir? É importante que todos se comportem de forma responsável, especialmente aqueles que estão aqui para nos servir. Não devemos prejudicar suas vidas. Essa é a responsabilidade de todo cidadão, de que você não cause, irresponsavelmente, infecções aos profissionais médicos que estão lá fora para nos servir. E, no momento, quantos médicos existirem, pode não ser suficiente se as coisas ficarem um pouco fora de controle. Então, nesse caso, salvar e proteger os médicos é muito importante. Por favor, quem quer que você seja, onde quer que esteja, faça com que o bem-estar dele seja garantido e o apoio necessário seja dado a ele de todas as maneiras possíveis. Portanto, ser médico agora é muito importante. Então, estaremos com você novamente amanhã, às 6 horas. Vamos ver, além de responderem às perguntas, vamos ver o que podemos traçar e teremos um cronograma de sadhana para todos que desejarem fazer. Eu acho que é melhor se registrar. Já existe um método como se registrar? Ok. Eles estabelecerão um método nas próximas horas. Se você se registrar, teremos um sadhana guiado para você. Se você está se sentindo perdido em casa, como é isso? As pessoas costumavam dizer, lar doce lá. Agora, quando dizemos, fique em casa por 2 semanas, você está dizendo que esse é o maior problema? Eu não sabia que era um lugar tão terrível. Se tem sido um lugar terrível, é hora de transformá-lo em um lugar maravilhoso. Você tem 15 dias. Yoga, yoga, yogeshwaraya. Bhuta Bhuta Bhuteshwaraya Kala Kala Kaleshwaraya Shiva Shiva Sarveshwaraya Shambho Shambho Maha Shambho, Shambho.